passa batom. Mas já é tu que é daquela irmã. Minha alma te alma. Mas agora que não passo. Vou a comer mais a batom. Achando que na terra do minha alma tchau thank you.
want to say this, but can we be friends again? Sure, yeah. I am happy to be there anymore. Michael Montenegro, nice to meet you, yes. Nice to meet you, Cassie.